curtindo esse jogo, hein? Eu tô fissurado nele. Ah, vai. Você tem que jogar comigo. É, mas eu tenho uma coisa. Ah, você não vai correr de mim, não. Você não quer uma carona? Vem cá. Ai. Não precisa. Até já. Dá uma carona pra gente. Normalmente o Trey nos leva, mas não somos mais amigos. É, tá, claro. Podem vir. Também posso substituir vocês. Você não vai fugir de mim. Ah, tá precisando de ajuda aí, cara? É, claro. Eu tô aqui tentando capturar esse monstro robô super raro. Você sabe jogar? Eu já nasci sabendo! Vamos capturar esse mané juntos! Conseguimos! Legal! Isso foi incrível! Eu nunca achei que você soubesse... Tipo, é... O quê? Trabalhar em grupo. Eu sei ser legal. Principalmente na hora de capturar todos os monstros robôs. Legal. Então a gente pode sair pra jogar depois. Que tal agora mesmo, hein? Nós dois sabemos que você não tem nada melhor pra fazer. Eu acho que o que tá acontecendo é o começo de uma amizade sensacional e completa pra vida toda.